bom dia pra todos! É Aviões e Ônibus, tá chegando ali, hein, Sabuquinha? Tá chegando ali o nosso amigo Josimar, Sabuquinha! É o Expresso União aqui! E esse carro aqui é inédito, hein? É o 295, Sabuquinha, batendo certo ali! Vem que vem o Vista pro TV da Expresso União, é o Rio de Janeiro para Uberlândia. E é o 4S, galera, que bonita essa nave, hein? Olha o meu amigo Josimar chegando aqui. Vamos conhecer ele, então, aqui, primeira vez aqui no Aviões de Ônibus. Um abraço aí pra toda a galera aí do Expresso União. Aí, vem na maciota. Aí é o carrão, ó. Meu amigo Josimar, no comando do Leito Cama. É o Mob Fácil. Aí sim, hein? Ó a nave. Ó, meu amigo Josimar. Aí sim, hein? Prazerão. Que legal. Satisfação conhecer o amigo, viu, Josimar? Bem, pelo trabalho. Obrigado, viu? Que legal, hein? Legal, hein? Galera, aí ó, meu amigo Josimar acelerando o carrão. É o Rio de Janeiro para Uberlândia. É o Leito Cama, hein, galera. Ó o carrão, que bonito. Expresso União, valeu Josimar, um abração. Que show, cara. 295. E esse é o Euro 6, galera. Pra vocês que gostaram aí, ó. Carro novo da Expresso União. Batendo certo ali. Boa viagem, meu amigo. Que show, hein? Esse é bonito, viu? Esse ficou show. Valeu, meu amigo. Boa viagem pra você. Expresso União, ligando Rio de Janeiro ao Uberlândia, é o Mob Fácil, hein? Vista pro TV. É o que liga. Aí sim, hein? Aí chegando, chegando aí, direto de Brasília, hein? Vamos ver, tá no meio ali, né? Aí a Rayane tá aqui na nave, ó, Brasília, São Paulo aqui, ó. Vai entrar lá na rodoviária, acelerar pra lá agora. New G7. Vai embora a nave, hein? Olha a nave. Olha o realzão, ó. É para lá na última ali, que a última é a melhorzinha que tá tendo aqui, ó. Show de bola, hein? Brasília, São Paulo. É o que liga. Galera, Brasília para Araraquara. Show, hein? New G7. O realzão. Brasil, ó, piscou os farol. Brasília, Araraquara, só aqui. Piscou, bateu seta. Valeu, motor.
Aí sim, hein? Bateu certo ali, ó. O chofé é moral, viu? Olha lá. Vem conduzindo aí de Brasília. Araraquara. Araraquara. Valeu, chofé. Menteada veio aí, ó. No carrão. Top, hein? Galera, aí o triplo A chegando. Ó a nave aqui. É aviões e ônibus, é o que vai ligando aqui a São Joaquim da Barra, é o quatro eixo. É o São Paulo, deu aí, deu tchau. Foi embora. Triplo A, viagens e turismo. Que da hora, hein? Ligando aí, ó, o São Paulo Piauí, hein? Valeu, meus amigos, um abraço pra vocês. Top, hein? Não! Acelera, o campeão novo! Nossa! Vai ficar igual o satélite, acelera mais um pouco, vai dar tempo, é o quatro eixo! É, e é zero bala, Sabuqui! Inédito, RM! Zerado! Que pena que o caminhão fechou ali! RM Turismo, zero bala aqui! Era a União! Iniciando a movimentação! Valeu, motorista! Hoje que é dia 10 do 13 de 2024! Olha a nave aqui, ó, Expresso União. Vambora. 274 é o prefixo. Vambora, primeiro carro da movimentação de hoje, hein. Vambora. Aí sim, hein. Terra do Sol, viagens e turismo. Olha a nave aqui, ó. Piscou ali, ó. Buzinou. Top, hein? Valeu, meus amigos. Um abraço pra você. Passou ali, ó. Terra do Sol. Top, hein? Abraço para o meu amigo Cleidson, bateu seta lá, hein, Samuquinha. Valeu, meu amigo Cleidson, um abraço para você, hein. Terra do Sol, viagens e turismo, que liga Piauí a São Paulo aí, galera. Top, hein. Aviões e ônibus? É o que? Ah, é o pois. Olha o Gips. O último, hein. Ah, né, é o último normal, né. Que é esse? É o último, deve ser o último escola, será? Ué? Ciências! É. Ciências! É o último! Ixi! Olha que bonito! Torcer pra que seja, hein? É. Não, mesmo. Não, não real! Não real expresso! Aí, ó! Aí é o bichão, ó. 132 que foi. É o Expresso. Dois carros top. Vou filmar aqui de lá, ó. Olha o Expresso União, galera. Alô, meu amigo Santino, um abraço pra você. Vem bem na maciota aqui, é São Joaquim da Barra. É o 295. Aí sim, hein. Bateu seta lá, bateu seta. Eu vi aqui, ó.
É o meu amigo Santino, bateu seta ali, eu vi. É o 295, valeu. Esse caminhãozinho aqui tá bonito, ó. Olha lá, piscou os farol aqui, ó. Buzinou ali, ó, o chofé. Tá bonito ele, hein, rapaz. Salve, salve, galerinha do canal Aviões e Ônibus. A OES Turismo aqui, ó. Acelera no sentido Uberlândia. Esse é bonitão, hein? Com a milzão, hein? Olha a nave aqui, ó. Ali, isso aí sim, hein? Bora a nave. Tá vindo o carrão ali, ó. Ó a nave, Aviões e Ônibus é o que liga. O meu nome aqui é o... A nave aqui é o França Turismo. Acelerando, hein. França Turismo é o que liga aqui do canal Aviões e Ônibus. Valeu, meus amigos, um abração pra vocês. Top, hein? Galera, tá vindo ali, ó, meu amigo Dirão. Aqui é o Dirão do busão, já piscou o farol. Olha a máquina aqui. Valeu, meu amigo Dirão. Acelerando aí, hein? Viação útil é o que liga aqui no Aviões e Ônibus. Vai embora a máquina ali do homem ali, hein? É o meu amigo Dirão do busão acelerando ali, ó. Aí, galera, é o meu amigo Dirão. Olha o Dirão do busão. Tá lá acelerando. Valeu, meu amigo Dirão, um abraço pra você. 13.232. Aí sim, hein? Bateu certo ali, hein? A máquina do homem subindo. É o Cuiabá para o Rio de Janeiro, é o que liga, hein? Máquina lá. Vamos embora. Valeu, meu amigo Dirão, é Aviões e Ônibus, é o que liga aqui, São Joaquim da Barra. Galera, tá chegando ali, ó, meu amigo Kaique acelerando o carro. É o Transibeiro chegando aqui em São Joaquim da Barra. É o São Paulo, a Petrolina lá no Pernambuco, quem liga eles. Ó a nave aqui, ó. Transibeiro é o que liga. Ó a nave aqui, ó. Vem na maciotinha. Transibeiro, top, hein? Chegou. Que da hora, hein? Aqui, ó. O homem aqui, ó. Tá indo aqui devagarote, manhã no água. Fala, Daniel, beleza? Alegria. Aí, ó.
Olha o meu amigo Daniel acelerando. Uma máquina aqui atrás, Ribeiro. Valeu, garoto. Boa viagem pra vocês. É aviões e ônibus, é o que vai ligando, hein? Maiano Água aqui em São Joaquim da Barra. Saindo aqui bem na maciota aqui de São Joaquim. Valeu, Daniel. Um abraço aí, tudo de bom, viu? É aviões e ônibus, é o que liga. Alô, Carlos. Top, hein? Aí, ó. Aí o meu amigo aqui, sabe o que? Meu amigo Beda Júnior. Esse aqui é bonito, hein? Olha o outro zebra aqui, ó. Show. Pega aqui, ó. Aí, galerinha, meu amigo, o Beda Júnior. Valeu! 11.721 é o prefixo. Olha que carro bonito. É o último Zebra. Esse é bonito, hein? Olha lá, bateu certo essa ruquinha. Carros top, hein, rapaz? Inédito aqui no Aviões e Ônibus. Valeu, meu amigo Berdan. É Aviões e Ônibus. Top, hein? Aí, galera, meu amigo Berdan! O meu amigo Berdan Júnior chegando aqui no seu Busca Pista Bus DD! E aí sim, ó! A máquina aqui do homem, ó! É aviões e ônibus, é o que liga! Show, hein? Vai lá, Samuca, entrega pra ele! Aí, ó, meu amigo Berdan Júnior! Acelerando aqui, hein? Valeu, garoto! Um abração pra você, boa viagem! Aviões e ônibus é o que liga! Vou embora, hein? Olha o buscazão! Olha lá, bateu certo ali, ó! Valeu, viação útil, é o que liga, hein? Top, hein?